Os pagamentos do Auxílio Brasil de dezembro devem começar amanhã para que tem NIS final 1 e terminar no dia 23 para os de final zero. E junto com este benefício também começa a ser pago o Vale Gás. O programa Gás dos Brasileiros foi sancionado pelo presidente Bolsonaro e ficará em vigor por cinco anos. O gás de cozinha ficou mais caro este ano. Segundo um levantamento divulgado pela ANP, Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustível, Salvador foi a capital brasileira onde o botijão de 13 quilos foi comercializado com o menor valor na última semana, cerca de R$ 92,00. Já Cuiabá vendeu o produto com o maior preço, R$ 120,00. Com os preços elevados, as famílias de baixa renda estão com dificuldades para comprar o gás de cozinha, produto indispensável no preparo das refeições. Por isso, o governo criou um Vale Gás, um auxílio que já começa a ser pago agora em dezembro para aquelas famílias com renda igual ou inferior a meio salário mínimo. Os pagamentos serão realizados por meio da Caixa Econômica Federal, com a mesma estrutura do programa Auxílio Brasil. Por isso, não é necessário cadastramento, já que o governo irá utilizar o banco de dados de inscrições já feitas no CAD Único e no BPC. No primeiro mês, esse mês de dezembro, o próprio Ministério do, da Cidadania é quem vai é, prover esses recursos, é né? um recurso que vem direto do orçamento do Ministério da Cidadania. A partir do, do, dos próximos meses, uma parte vai vir dos royalties do petróleo e gás. Que o governo federal recebe, uma parte vai vir do CID, que é um imposto cobrado também sobre os derivados de petróleo, e a terceira parte vem aí do próprio lucro da Petrobras. Né? A Petrobras é uma empresa é pública e privada, ela tem ações né, no mercado, então uma parte do, do lucro vai para o governo, então o governo pretende é que com o lucro da Petrobras poder... É, distribuir esse, esse vale gás Os beneficiários receberão a cada dois meses R$ 52,00 de auxílio gás, valor que corresponde, de acordo com o Ministério da Cidadania, a 50% da média do preço nacional do botijão de gás. Cerca de 5, ,5 milhões e mil famílias receberão esta primeira parcela segundo a pasta. Sem dúvida não dá para negar que isso vai ajudar em muito as populações carentes afinal de contas o gás é, teve um aumento significativo no último ano né? o que afetou sem dúvida né, o orçamento dessas famílias agora todo benefício ele tem um custo também para a sociedade pagadora de impostos né? então grande é, questão é o custo-benefício disso né? Fabiana Mingoni, para a Rede Vida de Televisão.